Bom dia, muito bom dia para você ligado nesse Bom Dia Gigante, nessa sexta-feira, dia 15 de julho, são 10 horas 11 minutos, hoje o Bom Dia Gigante ao vivo, para trazer muitas informações para vocês, até porque ontem à noite nosso Avenues deu um pouco de problema ali em relação à questão técnica, mas subiu quase meia-noite e eu falei o seguinte: vamos fazer um bom dia ao vivo, vamos trocar ideia. O pessoal assistiu muito ontem o Avenues, ainda tem que assistir, muita gente que não assistiu ainda, corre lá para assistir, porque tem muita informação, tudo relacionado à questão de Alex Teixeira, à questão do jogo de amanhã contra o Sampaio Correia. Então tá tudo lá no Avenues. E aqui nesse Bom Dia Gigante, eu vou abrir apenas para trocar ideia com vocês, bater um papo, ver as mensagens. Então mande, aproveite o chat hoje, porque hoje a gente vai bater muito papo aqui nesse Bom Dia Gigante. Então logo de cara, você que está chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo, faz o seguinte: se inscreve logo aqui embaixo no canal, tem um botãozinho, seja inscrito no canal, acione o sininho das notificações, que é importante, assim sempre subir um vídeo, você vai ser informado. E claro, deixa o like nesse vídeo, compartilhe, porque ajuda bastante a esse vídeo a chegar a outros vascaínos. E já a gente vai bater um papo, falar muito sobre essa questão do jogo de amanhã, 4:30 da tarde, contra o Sampaio Correia, falar sobre Alex Teixeira, inclusive ele vai falar aqui nesse Bom Dia Gigante, e claro, falar também sobre a questão da SAF do Vasco, é importante também todos os detalhes aqui nesse Bom Dia Gigante. Antes de mais nada, um recadinho dele, Jean Faísca. E aí, torcedor vascaíno, passando por aqui para trazer uma grande novidade, uma parceria entre o canal Atenção Vascaínos e o site de apostas Bet7K. Você aí que é acostumado a torcer para o nosso clube de coração, agora também vai poder torcer pelo seu bolso. Como que eu faço isso, Faísca? Aqui na descrição desse vídeo, clica aí em cima, que a partir da hora que você coloca 50 pila, eles dobram a sua aposta, vai para 100. Se você colocar 100, eles colocam 200 aí, sendo um grande incentivador para que você possa aí apostar não só nos jogos do nosso Vascão, mas nos jogos espalhados por esse Brasil inteiro, Série A, Série B, inclusive até a NBA. Eu sei que uma galera aí é muito ligada no basquete também. Enfim, a gama de possibilidades é muito grande e a Bet7K proporciona para você a aposta dobrada já na primeira que você faça. Valeu, galera! Se liga aí! Pensou aposta? Pensou Bet7K! Salve, torcedor! E agora, uma grande novidade para você! A galera da Bet7K lançou a braba! O bônus, que antes era até R$200, aumentou, e aumentou muito! Bônus agora de até R$1.200, ou seja, qualquer valor que você fizer o depósito até R$1.200, a Bet7K dobra esse valor para você. Pensou aposta? Pensou Bet7K. Dez horas, 14 minutos, vamos bater um papo com a galera aqui no chat que tá chegando nesse Bom Dia Gigante, hoje ao vivo. O Daniel Zampier, vem notícias de qualidade, o Everton Silva, o Jadeirson Serafim, o Rafael Adiala, o Fábio Oliveira, deixa eu ver aqui, o Vinícius Silva, o Hércules Bueno dando bom dia para todo mundo, o Kleber Roldi também tá por aqui, deixa eu ver aqui, o Alexandre Esteves, bom dia, melhor canal de notícias, credibilidade total, sou fã, beleza, obrigado. O Felipe Ventura, que é membro há 27 meses, grande Felipe Ventura. Fala, meu amigo Emerson, presente aqui junto com vocês, tamo junto, meu parceiro. Tem gente aqui também, o Pedro Lage também tá por aqui. Deixa eu ver aqui mais galera que tá chegando aqui também no chat. O Valber Carvalho também mandando um abraço. G Silva, Emerson, qual é o nome do salão onde você corta o cabelo? Esse corte ficou demais, rapaz. Chama-se Banheiro do Emerson, porque eu vou lá, passo minha máquina e acabou. Esse é o corte que eu faço, não tem salão não, meu parceiro. Lesadro Baena também está por aqui dando bom dia, o Marco Aurélio, o Renato Lima, o Wesley Carlos, o Alan Melo também está por aqui, o Jefferson Ribeiro, muita gente chegando, dando bom dia. Vem mais alguma, Emerson, mais alguma que contratação, Fabrício Lima? Com certeza, deve vir sim, a gente vai falar muito sobre isso daqui a pouquinho. Pessoal que está chegando, 230 pessoas aqui online comigo, então eu peço para a galera deixar o like, né, que é importante. Se vocês começarem a apertar no like aí, dando like nesse vídeo aqui, vai chegar outros vascaínos para bater um papo com a gente aqui. Vamos falar sobre o jogo de amanhã, né? Mas antes disso, a 18ª rodada foi aberta ontem com um jogo muito importante. Jogando no Germano Krüger, o Operário conseguiu segurar o Sport 0-0, um resultado muito importante para o Vasco, porque se você parar para analisar, o Sport está na quinta colocação com 26 pontos. Tudo bem que o Tombense também joga na rodada, só que o Tombense vai enfrentar o Grêmio em Porto Alegre.
Se o Tombense não vencer o Grêmio, ele vai chegar no máximo a 26 pontos, vai igualar a pontuação do Sport, e os outros times que estão abaixo também só chegam até 26. E o Vasco vencendo a Sampaio Correia, o Vasco pode abrir 11 pontos de vantagem para a quinta colocado, vai ser extraordinário, muito importante praticamente fechar o primeiro turno com essa gordura de 11 pontos, mais de 3 rodadas, quase 4 rodadas que o Vasco ficaria à frente do quinto colocado, que vai ser muito importante. Então o resultado ontem foi muito bom, Operário e Sport empataram em 0-0. Então o Vasco agora tem que visar o jogo de amanhã, inclusive o Vasco faz hoje um treino em São Luís do Maranhão, visando essa partida de amanhã, 4 horas da tarde, no Castelão, em São Luís, uma partida importante demais para o Vasco, e o Vasco, por exemplo, já tem alguns desfalques importantes, o Getúlio e o Palacios não viajaram, sentiram dores, ficaram no Rio de Janeiro, não vão para esse jogo. Só que a gente vai ter a volta de Nenê volta ao time do Vasco, outros jogadores também que voltam, o Edmar na lateral esquerda e o Gabriel Peck no ataque. Ou seja, o provável time do Vasco vai ser o seguinte: Thiago Rodrigues no gol, o Léo Matos na lateral direita, mesmo com a situação do Gabriel Dias, o Léo Matos vai para jogar pela lateral direita. A zaga com Quinteiro e Anderson Conceição e o Edmar voltando à lateral esquerda. No meio campo, Yuri Lara vai ser o primeiro volante, provavelmente o Matheus Barbosa ou até o Juninho brigam pela vaga do Andrei, que está suspenso, mas mais para o Matheus Barbosa, e o Nenê armando o time como centralizado ali no meio campo. No ataque, o Gabriel Peck de um lado, o Eric do outro lado, já que o Figueiredo também está suspenso, e o Raniel no comando de ataque. Esse o provável time do Vasco para esse jogo contra a equipe do Sampaio Correia. Eu quero saber de vocês qual o placar do jogo de amanhã. Comenta aqui no chat para a gente trocar uma ideia, já que esse jogo é muito importante. O time do Léo Condé, que é o time do Sampaio Correia, vem de vitória na última rodada. Eu vou até pegar aqui como é que está o Sampaio Correia na competição. O Sampaio Correia é o décimo colocado com 22 pontos. Venceu na última rodada a equipe do Ituano. Então, assim, ou seja, eles precisam e querem também vencer para tentar se aproximar ainda mais dos primeiros colocados. Mas o Vasco tem totais condições de vencer essa partida em São Luís. Mais de 15 mil ingressos já foram vendidos. A torcida do Vasco prometendo uma grande festa. Inclusive, nessa madrugada, o torcedor do Vasco tentou chegar ali no aeroporto, mas a Embraer impediu o Vasco de sair pela porta da frente ali do aeroporto. Eles acabaram de sair por uma outra saída, e aí os torcedores do Vasco foram até o hotel e recepcionaram os jogadores do Vasco, fizeram uma grande festa, poucos torcedores, é verdade, mas pelo menos mostraram carinho ali no meio na madrugada, quase 2 horas da manhã. O Tébaro Schmidt, repórter do Globoesporte.com, estava lá fazendo registro, e a gente pôde acompanhar através do Twitter essa chegada do Vasco lá em São Luís, que o torcedor do Vasco fez uma festa ali, fez a mesma festa do ano passado, até porque tinha menos pessoas, mas mesmo assim foi uma festa interessante e importante para o Vasco, para o jogo de amanhã. Relembrando também que o Vasco tem suspensos nesse jogo, como eu disse, o Figueiredo, o Thiago Rodrigues, é o Rolls que vai para o gol, o Thiago Rodrigues está suspenso, isso mesmo, o Thiago Rodrigues está suspenso, então o Rolls vai ser o goleiro do Vasco, desculpa a falha aqui, mas é o Rolls que vai ser o goleiro do Vasco para essa partida, o Thiago Rodrigues está suspenso, assim como o Andrei e o Figueiredo, os três jogadores suspensos para essa partida. Deixa eu dar mais uma passada aqui, o Emerson Duarte me lembrou bem aqui, ó. Thiago não joga, tá suspenso, verdade, muito bem lembrado. O Alexandre Esteves: Emerson, você acha que o Palácio, com esse tempo do Vasco, tem deixado a desejar na questão de condicionamento físico? Tem sim, Alexandre, tem sim. Deixa eu ver aqui a galera dizendo aqui o placar, 2-2 para Simone Lima, 3-1 para o Léo Santana, 2-0 para o Jean Moraes, 1-0 para o Marco Aurélio, já garante que é goleada. O Fabrício Lima dizendo que vai ser 2-0. O William Pedro diz que vai ser 2-0, gol de Nenê e Raniel. O Emerson Duarte dizendo que vai ser 1-0. Marcos Gouveia, Vasco 7-0, rapaz. O Gabriel Machado também está por aqui. O Cabeça Games, o João Pedro Andrade Paiva: bom dia, carismático Emerson Rocha, tamo junto, meu parceiro. O Lesandro Baenas, Emerson, acompanha o canal do início. Rapaz, tu não é muito difícil. O Paulo César Pereira também está aqui: bom dia, Emerson. Wellington Paulista está insatisfeito no América Mineiro por não ser mais o titular absoluto. Seria um bom reforço para o restante da temporada? Eu acho que não, cara. Eu acho que o Vasco tem que pensar grande agora, principalmente nessa questão, se caso seja aprovada essa questão da SAF do Vasco. Acho que o Vasco tem que pensar nesse nível que foi pensado o Alex Teixeira. Eu vejo muitos torcedores, e até entendo a crítica em relação aos dois centroavantes que o Vasco tem hoje, o Raniel e o próprio Getúlio, mas o que a gente tem é isso, e a gente está acompanhando que pelo menos
tem ali uma hora ou outra eles vão fazendo gols, o Vasco vai pontuando. Eu não acharia que o Vasco seria para contratar um centroavante mais veterano, não, para essa Série B do Campeonato Brasileiro. Acho que o Vasco precisa se reforçar, claro, precisa de um centroavante, mas precisa contratar um centroavante com mais qualidade, com tempo mais de serviço, até para pensar na próxima temporada, quem sabe. O Alexandre Lima, bom dia, Emerson, bom dia, meu parceiro. O João Alexandrino Oliveira está me dando bom dia. O José Demilson, Emerson, manda um salve aqui para Santa Luzia, Minas Gerais. Um abraço para Santa Luzia, Minas Gerais. Mikael, bom atacante. Gabriel Santos diz aqui. O Alexandre Esteves, Emerson, que treta querem te multar, SAF no Vasco. Verdade, meu parceiro, tá complicado demais. Vamos dar uma pausa, vamos beber uma água, mas antes, um recadinho da Casa Fritz para deixar a galera animada, que daqui a pouco é a hora do almoço, né? Dez horas 22 minutos desse dia 15 de julho, véspera de mais um jogo do Vasco. O Vasco encara amanhã, 4h30 da tarde, pela 18ª rodada, o Sampaio Correia fora de casa. Voltou, voltou, voltou. É isso mesmo. Internet é assim, não tem jeito. Já voltou, travou. A gente volta aqui de novo para bater um papo com vocês. O Vasco que oficializou a contratação do Alex Teixeira, jogador de 32 anos, jogador que foi revelado no Vasco, veio para ser um grande reforço para o Vasco para essa temporada. Jogador importante, 32 anos, ainda na flor da idade, vai ajudar muito o Vasco nessa situação. E o Vasco divulgou agora há pouco na Vasco TV uma entrevista exclusiva com o próprio Alex Teixeira. Eu vou trazer aqui um pequeno trecho dessa entrevista, pelo menos em áudio, para não ter nenhum tipo de problema em relação ao Vasco TV, do que ele fala, da expectativa dele, da chegada, do carinho do torcedor. Alex Teixeira falando aqui nesse Bom Dia Gigante, para a galera que está ligada aqui nesse Bom Dia Gigante, 10 horas 23 minutos. Solta aí, Rodrigo. Ah, para mim o Vasco significa muito, né? Acho que eu cheguei lá com 7 anos e saí com 19 para 20, e tá voltando agora para casa depois de 12 anos, é uma emoção muito grande. Ah, sou grato pelo Vasco por tudo que fez por mim, né? Até a minha saída e agora a minha volta. Então, para mim significa muito. Estou emocionado com esse momento. Espero estar em breve no campo, lutando pela torcida vascaína que merece todo o amor do mundo. Cara, eu vou ter noção agora, quando tem a apresentação aí, tá marcado para terça-feira, né? Acho que essa vai cair a ficha em mim, para minha família, minhas filhas que nunca foram em São Januário. Minha esposa ainda já foi a alguns jogos, quando eu joguei aqui no Brasil pelo Vasco. Então, quando eu chegar lá, a ficha vai cair para mim e para elas. Vai ser uma emoção muito grande para todos. Tô sonhando com esse momento, falar para você que tô sonhando com esse momento, esses dias aí de negociação, já tô pensando lá na torcida, gritando meu nome, acho que vai ser especial para mim e para eles também. É, eu acompanho sempre quando dá, por causa do fuso horário, né? Na China já era muito difícil, agora na Turquia, como o fuso horário é mais tranquilo, eu sempre assistia e via aquela torcida maravilhosa, lotando o Maracanã, lotando São Januário. Quando viaja, pô, tá lá no aeroporto recebendo jogadores, isso não tem preço. E eu tô voltando para casa feliz e lutar por vocês aí, pro acesso. Tá aí, ó, Alex Teixeira voltando para casa, o que vai ser muito importante. Ele falou ali sobre a apresentação dele para a torcida na terça-feira, um pouco antes do jogo contra o Ituano. Inclusive, o jogo contra o Ituano passou de 7 da noite para 21h30. Você que quer ir no jogo, inclusive, começa a venda de ingressos agora no site sociogigante.com. Você que é sócio-torcedor, compre seu ingresso, garanta a sua presença nessa festa, na apresentação de Alex Teixeira. Mas no dia anterior, na segunda-feira, vai ter uma coletiva de imprensa lá no Calabouço para a apresentação do próprio Alex Teixeira, para vestir camisa, para tirar fotos, para conversar com a imprensa. O canal Atenção Vascaínos vai estar presente também nessa apresentação do Alex Teixeira. Ou seja, segunda-feira, apresentação oficial
para a imprensa, para os torcedores, e logo a festa na terça-feira, momentos antes da partida contra o Ituano, ele chega para ser apresentado à torcida do Vasco, que com certeza vai lotar o estádio para essa partida de terça-feira contra o Ituano, que fecha o primeiro turno do Campeonato Brasileiro. E aí, torcedor, vai nesse jogo? Comenta aqui no chat, aqui eu quero saber a participação de vocês aqui, ó. O Jairo Sequeira também está por aqui, dando bom dia. Emerson Vitória com PEC no time, é coisa rara. O Everton Silva também está por aqui, já tem gente enchendo o chat. Ah, isso acontece. O Nicolas Guimarães, bom dia, Emerson. Para mim, Alex Teixeira entra no lugar do PEC. Eu acho que deve ser isso mesmo. Eu, por exemplo, talvez eu tiraria até o Raniel. Tiraria o centroavante, colocaria o Alex Teixeira mais solto lá na frente. O Bala Vascaíno também está por aqui. Você tem ideia de quando o Alex Teixeira vai estrear? Eu acho, cara, boa pergunta do Bala. É o seguinte, cara, a possibilidade do Alex Teixeira estrear, o Vasco faz um planejamento em relação à questão física dele, até porque é um jogador que vem de natividade, vem de férias. Então, assim, pro Vasco não botar o jogador para perder logo na sequência, a gente sabe que o futebol hoje em dia é muito físico, o Vasco faz um planejamento de pelo menos 2 semanas trabalhando com o Alex Teixeira para poder estrear. Ou seja, a possibilidade dele estrear no jogo do dia 31 contra a Chapecoense em São Januário. Então, assim, em princípio, essa é a data que o Vasco está estudando a possibilidade. Só que tudo depende também do próprio jogador. Se ele se condicionar muito mais rápido, tem outras possibilidades. Tem um jogo contra o CRB. Eu vou até pegar a tabela aqui e vou passar para vocês aqui. Ó. Por exemplo, depois do jogo contra a equipe do Ituano, o Vasco vai ao Goiás enfrentar o Vila Nova pela 20ª rodada. Não deve ser esse jogo também, até por ser fora de casa. Depois o Vasco joga na quinta-feira, dia 28, contra o CRB. Pode ser uma possibilidade? Pode. Mas eu acho que não vai ser nesse jogo, não. Pode ser pela 22ª rodada, no domingo, dia 31. Vai ser no domingo, 4 horas da tarde, provavelmente com transmissão para todo o Brasil, Vasco e Chapecoense. E aí sim, pode ser a estreia na 22ª rodada do Alex Teixeira. O torcedor vai pensar assim, poxa, mas contratou um jogador tão importante desse jeito, vai perder tantos jogos assim? É isso, torcedor. Acho que para condicionamento físico dele, para ele estar bem fisicamente, estar inteiro, para depois jogar toda a competição, é mais fácil ter um pouco de parcimônia em relação a esse momento. Mas a previsão é mais ou menos nesse jogo aí contra a Chapecoense no dia 31, num domingo, 4 horas da tarde, em São Januário, partida que deve ser transmitida para todo o Brasil, e aí sim deve ser a estreia do próprio do Alex Teixeira para essa partida. Mas eu quero saber de vocês, torcedor. Alex Teixeira estreando pelo Vasco. Qual seria o jogador que perderia a vaga para a entrada do Alex Teixeira? Comenta aqui no chat aqui, eu quero saber a opinião de vocês. Porque eu, em princípio, em relação a essa questão do time do Vasco, em vez de tirar o Gabriel Peck, eu tiraria o centroavante do Vasco. Independente se vai ser o Raniel ou o Getúlio, eu colocaria o Alex Teixeira ali, flutuando ali nessa posição, com o Figueiredo e o Gabriel Peck pelas pontas, ajudando na marcação, ajudando lá na frente, e o Nenê vindo de trás. Eu armaria desse jeito, mas eu quero saber de vocês. Coloca aqui embaixo aqui qual jogador perderia a vaga. Para o Cássio Lázaro, o Peck, o Vinícius Bezerra também diz que é o Peck, a Ana Paula também diz que é o Peck, o Alexandre Esteves Peck, rapaz, todo mundo querendo a ida do Peck. O Alexandre, o Saulo Murilo, Peck ou Raniel, qualquer um menos o goleiro, Gustavo Barbosa, Gabriel, Peck, Naldo, Alisson Santos. Eu não tiraria o Peck não, cara, acho que pro esquema do Vasco o Peck ainda é muito importante. Leandro Montovani dando bom dia, estando por aqui, meu parceiro. Cássio Lázaro, Alex Teixeira no centro não é o ideal? Eu acho que sim, cara. Acho que se ele flutuando ali no setor de ofensivo do Vasco ajudaria bastante, seria muito importante. Então acho que eu tiraria o Alex Teixeira sim, ou o Alex Teixeira, desculpa, eu tiraria o centroavante sim para a entrada do Alex Teixeira. Deixa eu ver aqui a participação da galera que está aqui no chat ainda, o Curiosidade da Bíblia, infelizmente Raniel, o Jenson Inácio também está por aqui, Alex Teixeira no lugar do Raniel, diz o Brasil, o Francisco Lopes diz que tiraria o Peck, Peck sai, Teixeira entra, diz o Bender Rodrigues, enfim, está muita gente discutindo aqui, a galera preferindo que saísse o Peck. O Alisson Santos também está por aqui, bom dia meu parceiro, tamo junto. O Nicolas Schauser, ataque tem que ter Peck, Figueiredo e Alex Teixeira. Eu também acho, meu parceiro, mas a opinião de cada um, a gente acata, e acho que a ideia é essa, trocar sempre uma ideia, bater um papo e incluir vocês aqui nessas opiniões. O Igor Ferreira, Emerson, acha que tem chances dos meninos que subiram fazerem estreia contra o Sampaio Correia? Bem importante esse detalhe, Igor, porque a gente trouxe essa informação em absoluta primeira mão aqui no canal Atenção Vascaínos, da utilização do Ignaldo e também
do Marlon Gomes, jogadores que viajaram para São Luís, estão relacionados para essa partida. O jogo Vasco tem muitos desfalques, alguns jogadores que foram dispensados, então tem a grande possibilidade do Vasco sim poder utilizar esses jogadores na partida. O que eu acho um pouco difícil, a utilização deles no jogo, mas quem sabe, o Marlon Gomes entrando ali no final do jogo, o Vasco, se Deus quiser, vencendo com um placar mais tranquilo, com um jogo mais pegado desse contra o Sampaio Correia, pode sim, utilização desses dois jogadores que vai ser muito importante. Rodrigo, vou pedir para o Rodrigo, que está aqui atrás nas carrapetas, colocar aqui o símbolo da Beer Tips, que é um parceiro do canal Atenção Vascaínos. A Beer Tips, que é uma consultoria para você fazer apostas esportivas. E olha, é de graça. Tem um grupo de Telegram deles. Você entra no grupo de Telegram, o link está na descrição desse vídeo. Clica, entra no grupo de Telegram, é gratuito. Você vai ter todas as análises, toda a ajuda para você fazer apostas esportivas, fazer bons lucros em todos os sites que tem as apostas esportivas virtuais. Entre no grupo da Beer Tips, que é muito importante, que é um parceiro do canal Atenção Vascaínos, e a Beer Tips, que é oficialmente o nosso parceiro no quadro Notícias Rápidas e Diretas. Hoje eu vou trazer aqui uma informação importante, já que saiu arbitragem para o jogo Vasco e Sampaio Correia. Quem apita o jogo é Diego Pombo Lopes, da Bahia. O quarto árbitro é o Paulo José Souza Mourão. Os dois assistentes, Eli Carlos Franco de Oliveira, também da Bahia, e Luanderson Lima dos Santos, também da Bahia. Detalhe, o Vasco briga com Bahia pelas quartas e primeiras vagas, e a arbitragem é da Bahia, um pouco estranho. E no arbitragem de vídeo vai ser o Vinícius Furlan de São Paulo. Essa arbitragem para o jogo Vasco e Sampaio Correia, 4h30 da tarde, mais de 15 mil ingressos já foram vendidos, uma partida muito importante para o Vasco, uma partida que o Vasco precisa da vitória para abrir ainda mais vantagens para o quinto colocado e colocar ali uma arbitragem baiana, o Vasco disputando com o Bahia, ali a primeira, a segunda, a terceira colocação. Achei meio estranho, mas tudo bem, vida que segue, vamos pensar que eles possam apitar esse jogo com tranquilidade. Agora vamos dar mais uma pausa aqui nesse Bom Dia Gigante, respirar, daqui a pouco eu volto no chat para bater um papo com vocês e falar um pouco também desse Vasco que joga amanhã contra o Sampaio Correia. Mas antes, um recadinho da Pompadour. Quer dar um presente para sua mulher ou para seu marido? Precisa de um perfume? E se seu relógio dá problema? Vá na loja Pompadour, Shopping Barra Square, 3555, lojas 120 e 121, Bloco 1, Barra da Tijuca, Zona Oeste, Rio de Janeiro. As melhores marcas da perfumaria importada, grande variedade de relógios importados e nacionais, relojoeiro no local, troca de bateria e pulseira, conserto de todas as marcas de relógio, joias, ouro, 18 quilates. Pompadour, atendendo você com brilho e pontualidade. Dez horas 33 minutos nessa sexta-feira, hashtag sextou, 15 de julho, trazendo muitas informações para vocês, até porque véspera de mais um jogo do Vasco. O Vasco que joga amanhã, 4h30 da tarde, contra o Sampaio Correia. Já trouxe aqui o Luiz Amadeu, meu parceiro, também está por aqui. Terça estarei lá, mesmo com muleta. Tamo junto, meu parceiro. Melhoras para você, meu camarada. O Glauco Roberto também está por aqui. O Jarbas Medeiros, o Alessandro Pinheiro, tá difícil de ler as mensagens, mas eu leio aqui pelo menos o nome da galera. Sim, Isaac vazou, o Coelhão da Colina tá falando aqui, o Vitinho, foram embora já do Vasco. Isaac, Vitinho e Bruno Nazário. O Vasco tem a expectativa de emprestar outros jogadores para dar uma secada ali na folha salarial, para trazer mais reforços, visando ainda a Série B do Campeonato Brasileiro. O jogo do Sport ontem foi um árbitro carioca, verdade, lembra aqui o LKS Vasco, o Thales Gabriel começou as vendas, já começaram as vendas sim dos ingressos para o jogo contra o Ituano na terça-feira. O Adriano Silva também está por aqui. O Marcelo Silva, bom dia, meu amigo. Bom dia, meu parceiro. Sandro Murilo Lima, Isaac Vitinho, Bruno e Zé dos Santos. Zé dos Santos está encostado. Ele ainda não saiu do Vasco, não. Ele está encostado. O Vasco queria emprestá-lo. Ele não quis ser emprestado. E o Vasco deixou ele à parte. Mas ele ainda está no elenco do Vasco. Então ainda é um salário que o Vasco tem que pagar. Ele ainda não deixou o Vasco, não. Bem lembrar essa situação. O Marcelo Silva dizendo que o Vasco vence amanhã. O Raniel vai sair de letra nesse time com o Teixeira. O Hércules Bueno dizendo, ou o Léo M perguntando, e a liminar? A liminar ainda não caiu, né, cara? Só lembrando uma informação importante, a Lerge entrou com uma liminar ontem na justiça e o juiz deu ganho de causa para eles, pelo menos de forma liminar, de que a questão da SAF do Vasco esteja paralisada nesse momento,
por conta dessa questão. O Vasco, por exemplo, tentando adiantar essa questão da SAF do Vasco, tem algumas situações referentes ao encontro dos conselheiros, que vai acontecer na segunda-feira, ainda para analisar a proposta da 777 Partners, mas tudo isso por conta da liminar da LERJ está paralisado. Segundo a própria Justiça, o Vasco tem que mostrar os documentos dessa parceria com a 777 Partners. O Vasco pode receber multa e tem umas situações mais elaboradas em relação a essa questão na Justiça, e o Vasco está ali tentando cair com essa liminar para poder dar o processo para a aprovação ou não da SAF do Vasco, do projeto do programa da 777 Partners, para ser adquirir 70% da empresa nova que vai ser criada, a SAF Vasco. E aí sim, esse prosseguimento está paralisado nesse momento por conta dessa ação judicial, mas o Vasco está correndo, trabalha em sigilo, não quer dar muitos detalhes, para tentar derrubar essa liminar que foi dada ontem à noite em relação a essa questão da SAF do Vasco. A gente não tem muito o que comentar, porque essa questão, né, gente? Questão de justiça é uma questão muito complicada, é um detalhe importante. O torcedor do Vasco fica agoniado, muita gente já querendo que a SAF seja aprovada, outras pessoas não. É democrático, a intenção é essa. O Vasco vem trazendo muitas informações, fez uma audiência pública essa semana, respondendo mensagens dos torcedores, dos sócios. O pessoal mandou pergunta, tem um FAQ lá no site do Vasco, você pode tirar suas dúvidas. É claro, tem outras dúvidas? Mande um e-mail, duvidas.saf@vasco.com.br, manda sua pergunta, manda sua dúvida. Eu acho que é isso, as pessoas têm dúvidas, mande suas perguntas. Agora, essa questão do contrato é muito complicado, porque é uma transação internacional milionária para você expor assim um contrato desse. Caso, por exemplo, vai que a 777 Partners seja reprovada no Vasco, ela vai querer um outro clube, mas vai ter ali o projeto dela sendo exposto para outras pessoas. E aí, por exemplo, um outro clube que vai chegar para tentar fazer a contrato com eles já vai ter noção do que foi acordado em relação ao contrato do Vasco. Então essas situações assim são bem complicadas, tem um contrato de sigilo, e aí eu fico meio preocupado, porque vai que não seja aprovada, qual vai ser a empresa, por exemplo, que vai querer aportar qualquer coisa relacionada à SAF do Vasco? Se todas as vezes que o Vasco vai tentar fazer alguma coisa nesse sentido, a justiça vai ter que tira essa cláusula de sigilo. Aí vai ser complicado. Eu, por exemplo, se tivesse uma empresa querendo aportar essa grana no Vasco para poder adquirir parte da SAF do Vasco, eu ficaria meio com o pé atrás, porque vai que a justiça peça novamente para abrir o contrato, para explanar coisas que não deveriam ser expostas, até porque, como eu disse, tem um contrato de sigilo ali. Então fica muito complicado em relação a isso. Eu fico preocupado com o destino do Vasco, com o futuro do Vasco em relação a isso, principalmente nessa questão do futebol. As pessoas parecem que não entenderam. Não é o clube Regatas Vasco da Gama que está sendo vendido, e nem o futebol do Vasco está sendo vendido. Pelo contrário, o que o Vasco faz? O Vasco vai criar uma segunda empresa, uma empresa chamada Vasco da Gama SAF, como é que vai ser o nome eu não sei, que vai gerir o futebol do Vasco. A terceira empresa, que é a empresa americana 777 Partners, ela vai adquirir 70% para administrar essa empresa que vai tomar conta do futebol do Vasco. É como se fosse uma terceirização, vai ser uma situação à parte. O futebol do Vasco vai sair do Clube de Regatas Vasco da Gama para essa empresa SAF, que vai ter 30% do clube associativo e 70% da SAF, ou seja, da empresa americana, que vão administrar a Vasco SAF como uma empresa mais profissional. É apenas isso, mas o torcedor fica dizendo que o Vasco vai ser vendido. Não, é questão do futebol do Vasco, que vai ser sair do futebol do clube associativo para essa empresa administrar. Então, por isso, as pessoas têm que entender melhor o processo. O Marcelo Silva perguntou, fizeram isso no Botafogo? Não fizeram, meu parceiro. O Hércules Bueno dizendo SAF sim, o Tarcísio BSB, o Bom Dia Emerson, o Anderson Silva também está por aqui, a Johnny Law, minha amiga, também está aqui também, canal BD Vasco, um pouco, mas talvez dê para relevar mais, todos precisam de mais esclarecimentos. Com certeza, todas as dúvidas precisam ser tiradas sim. O Alexandre Lima também está por aqui, sempre tem uns caras que não são Vasco e tentam atrapalhar o Vasco, é verdade, meu parceiro. José Guimarães também está por aqui, o Anderson Silva, o Gusta87, o Tarcísio BSB, o André Nascimento, a Lilian Luiz também está por aqui, ninguém mostra suas coisas. Cara, eu fico perguntando, por exemplo, o contrato que o nosso rival fez com o patrocinador do banco lá de Brasília,
Foi mostrado? Não foi mostrado. O Vasco, quando fez aquele contrato com o Netnosbank, as pessoas pediram para ver o contrato? Não houve isso, né, cara? Porque a gente sabe que um contrato desse porte, dessa situação milionária, internacional, não pode ser exposto assim para todo mundo. Tem um sigilo ali, né, cara? Tem uma questão profissional nessa situação. É claro que o sócio tem que tirar todas as suas dúvidas e tem que ser respondidas. Se o sócio perguntar qual é a situação, o Vasco tem que responder, dependendo das situações. Por exemplo, qual vai ser o orçamento para o ano que vem? Não é tão difícil você saber qual vai ser o orçamento do Vasco, mas mesmo assim, tem uma questão também do próprio Vasco se resguardar. Como é que o Vasco vai dizer para todo mundo qual vai ser o orçamento, para depois todo mundo, por exemplo, o Vasco vai contratar um jogador e vai superfaturar a questão do mercado também. Tem todas essas situações que são bem complicadas. Cadê a camisa da sorte, Emerson? A camisa da sorte é pro dia do jogo, meu parceiro. O Michel Aff também tá por aqui, Renan Vale, o Felipe Xisto mandou aqui um superchat de R$1. Grande abraço, Felipe. Obrigado aqui pelo superchat, meu parceiro. Hoje eu abro live, bato papo com vocês e só tem esse superchat de R$1, mas é muito bem-vindo aqui pelo Felipe Xisto. O Raul Martins também tá por aqui. Deixa eu ver, o Pablo Roberto Silva, Daniel Zampier. O André Luiz dizendo que SAF não, tudo bem, meu parceiro, fica à vontade. O Igor Maikeu, Vasco 100, SAF urgente, diz o Gerson Vasconcelos. O Edson Silva, SAF sim, Cariacica, Espírito Santo. Marcelo Silva também está por aqui. O André Lopes, confiar em Osório e os demais é complicado. Mas não, cara, não é só questão de confiar no Osório ou nos outros. Tem um conselho fiscal, tem um outro conselho visualizando essa proposta. São muitas pessoas. E, por exemplo, se o torcedor do Vasco acabou colocando lá a gestão que está, cara, as pessoas estão lá com garantias. Se a coisa acontecer de uma maneira que possa prejudicar o clube, são eles que vão ser responsabilizados. Então, gente, sim, acho que tem muita gente responsável vendo essas situações para a gente ficar apontando um nome ou outro nome. Tem todo um processo sendo feito. Eu acho que o processo está sendo feito de uma maneira muito clara e transparente. Mas claro que o torcedor do Vasco tem que tirar dúvidas? Tem que perguntar? Isso aí eu não tiro nenhuma dúvida. O Advandro Magalhães Oliveira, saudações vascaínas, Emerson. Precisa de mais transparência, sim. SAF é caminho sem volta e as garantias, se não der certo, como fica? Então, tem que tirar todas as dúvidas. Acho que a transparência está sendo feita, sim. Acho que só que não pode ser mostrado o contrato como um todo, até porque tem muita coisa. Mas o Vasco está fazendo audiência pública, o Vasco está respondendo aos sócios através de um e-mail, o Vasco está fazendo reuniões com o conselho, já fez uma, vai fazer uma segunda. Acho que mais transparência do que isso eu não vi em outra maneira, em outro momento do Clube do Regatas Vasco da Gama relacionados a uma questão. O Vasco nunca foi tão transparente assim. Fazer transmissões ao vivo na Vasco TV, sem corte, sem imagem, tudo direto ao vivo na Vasco TV, reunião de conselheiro, audiência pública com os sócios, presente em São Januário, mandando perguntas virtuais, mandando gravadas, ou seja, está tudo, pelo menos, ao meu ver, está sendo feito. Lógico, precisa de mais respostas? Claro que precisa. Se você tem dúvida, você manda sua pergunta. Mas não ter transparência, eu acho um pouco descabida essa questão de não ter transparência. Acho que está sendo transparente, sim. Só que a questão que as pessoas querem que desnude a questão do contrato, e que não é assim. É uma transferência milionária, gente. É uma situação que o mercado, que toda a gente sabe, quando faz uma transferência desse jeito, não são todas as perguntas que em relação à questão do contrato que são expostas assim. Acho que todo um processo está sendo feito de uma maneira bem tranquila e bem certa, pelo menos ao meu ver, mas é a minha opinião. Fica a critério de vocês também entenderem ou não dessa maneira. O Heitor FF também está por aqui, o Renan Vale, o André Nascimento, o J. Paulo, o Lucas Fap, o Derek Varmic, o Coelhão da Colina também está aqui, o Eduardo Marques André, o Vitor Oliveira, o Hércules Bueno, o Jorge Eduardo, o André Felipe. Quero mandar um abraço para todo mundo aqui, mais de 1.200 pessoas online comigo e 600 e poucos likes. Pô, pessoal, deixa o like nesse vídeo aqui que é importante. Quero agradecer demais a galera que mandou aqui superchat, o Advando Magalhães Oliveira, o Felipe Xisto, obrigado demais aqui pelo carinho, o Fábio Oliveira, o Anderson Santos, SAF sim, mas não com essa diretoria. Mas como não, cara? Não tem jeito, cara. O Vasco pode perder tempo. Se o Vasco não fizer a SAF esse ano, tá bom, vou fazer com uma outra diretoria. A partir de 2023, o Vasco vai fazer uma votação, vai ter uma eleição, tem um outro presidente, aí sim você vai querer a SAF. Será que vai ter parceiros com grana para poder investir no Vasco em uma outra situação? Tem que pensar sobre isso também, cara. Se vai ser essa ou aquela diretoria que você gosta, eu pelo menos penso o seguinte: o Vasco está
precisando urgentemente de aporte. O Vasco deve uma quantidade enorme de dinheiro. As pessoas falam assim: ah, mas o Vasco tem na base muitos jogadores. Tá bom, mas como você investe dinheiro se você tem contas a pagar? Então, assim, é muito complicado isso. O Vasco não tem condições hoje de investir no futebol e, ao mesmo tempo, pagar a sua dívida. Eu acho que o Vasco precisa urgente de alguma coisa aconteça. Se você quer esperar apenas para 2024, acho que a gente pode ter um clube mais endividado do que tem hoje. É muito complicado isso. O Nathan Santana Emerson, sobre Ricardo Goulart, seria uma boa contratação? Seria sim, ele tá livre do mercado, se eu não me engano, rescindiu o contrato com o Santos, mas aí depende da questão da grana, né? Um cara que tem um salário muito alto. Difícil o Vasco conseguir nesse momento, né? A Denise Heller também está por aqui, amanhã é dia de Vasco. Denise Heller, que é aqui de Friburgo. Um beijo para você, Denise. O Nathan Santana, o Marcos Vinícius, querem o Vasco fraco. Goiânia é Vasco, Carlos Felipe dizendo aqui. Gerson Vasconcelos, quem não quer a SAF é porque não ama o Vasco. Tarcísio Oliveira, isso é medo do Vasco voltar a ser Vasco no finalzinho dos anos 90, começo dos anos 2000, verdade, meu parceiro? E lá o Vasco tinha uma parceria, né, cara? Uma parceria internacional que depois, quando acabou, a gente viu o que aconteceu, cara. São mais de 20 anos com o processo de política, o Vasco não conseguindo, teve aquele bituinzinho ali de 2011, mas depois daquilo dali o Vasco se enfiou em dívidas, o Vasco até hoje penando em relação, principalmente por causa do fim da parceria que tinha internacional lá, né? A dona Palmirona também está por aqui, o Carioca também está aqui, notícia se o Vasco vai derrubar essa ação, deve tentar, cara, acho que o Vasco está sim na justiça tentando, trabalhando em sigilo. O Jonathan Rosário, Emerson, quais os riscos da SAF se o projeto não der certo? O que que você chama de não dar certo, Jonathan? Vamos lá. O que que é não dar certo? É, por exemplo, a empresa falir, coisa que eu não acredito? O Vasco tem situações contratuais, claro, para poder se resguardar. O Vasco tem, por exemplo, cláusulas de grana sendo colocada a todo ano. Assim, a questão esportiva é muito complicado a gente falar que vai dar certo ou não, mas assim, o Vasco vai estar ali no patamar de 70 milhões desse ano para, por exemplo, 1 bilhão para o ano que vem. É diferente, é um processo, é um degrau a degrau. Acho que uma estruturação de como a gente faz em qualquer momento da nossa vida tem que ser degrau a degrau. Se você faz um procedimento em que você saia de um valor esse ano para um valor milionário para um ano seguinte, é muito difícil. Então, acho que vai fazer degrau a degrau, aí sim as coisas vão melhorando. 2022 tá desse jeito, vai ser aporte para esse ano, vai ter um aporte, aí sim, para 2023 o Vasco vai fazer um novo processo, um novo aporte, e o Vasco vai sendo degrau a degrau até chegar a um patamar, um nível bom, de um nível dos grandes. Não dá para você sair do 0 a 80 em um ano, não é, é muito difícil isso, mas ao mesmo tempo o Vasco vai saneando as dívidas, o Vasco vai se estruturando para que a Vasco SAF, caso seja aprovada pelo sócio, daqui a 1, 2, 3 anos, o Vasco tenha times grandes. E acho até que para 2023 o Vasco pode ter uns times melhores. A gente já está vendo aí a chegada do Alex Teixeira, o Vasco já tem ali uma espinha dorsal bacana. Quem sabe com 2, 3 reforços ali, o Vasco não esteja... A gente vê o nível de técnico da Série A. Ontem na Copa do Brasil, se você parar para analisar, dos 3 chamados hoje com grana, só tem apenas o nosso rival nas oitavas de final. Os outros times caíram, o Atlético Mineiro caiu, o Palmeiras caiu ontem para o São Paulo. Olha o time do São Paulo, é um grande time? Não, é um time bom, um time razoável. O Vasco, por exemplo, se tiver 3, 4 reforços ali para chegarem e serem titulares, o Vasco estaria pelo menos no mesmo nível do São Paulo. Então, assim, estão times que estão na próxima fase. Você vê o Fortaleza na próxima fase, o América Mineiro na próxima fase. Então, assim, o futebol brasileiro de Série A também não é lá essas coisas, não. Tem 2, 3 ali que são times que estão lá na primeira prateleira, ok. Mas o Vasco, se estiver ali próximo disso, já começa a brigar, gente. Tem a questão da camisa, tem a questão da torcida, tem a questão do estádio de São Januário. Então, assim, pode ser que para o próximo ano o Vasco já comece a ter brigando ali em cima. Só que detalhe, em 2023, o Vasco provavelmente vai estar na Série A, mas não vai disputar competições internacionais, o que chama atenção. Então, para 2024, o Vasco conseguindo uma classificação para uma Sul-Americana, para uma Libertadores da América, já melhora ainda mais a questão de rendimento, a questão de grana. É todo um processo, como eu estou dizendo. 1.300 pessoas com a gente aqui nesse Bom Dia Gigante. Obrigado demais pela audiência de todos vocês. Deixa eu dar só uma passada aqui, ler os nomes. André Nascimento, o Jorge Eduardo, Tarcísio BSB, Renan Vale, Canal BD Vasco, José Panoeiro,
Diego Souza também tá por aqui, André Nascimento, Paulo Azevedo, três reforços, time do Vasco, é ridículo, salvo os três, tem que reformular um elenco todo. Acho que não, eu não concordo com isso não, cara. Acho que o Vasco, pode sim que os jogadores do Vasco acabem ficando na reserva, mas tô falando assim, só para você ver a questão no nível técnico, você traz quatro, cinco reforços ali, o Vasco já tem um time pelo menos razoável ali. O Paulo Azevedo dando bom dia, o Keller Kroos, o Josh Wander também tá por aqui, o Alex Teixeira também tá aqui, o Gilson Francisco, muito obrigado pela audiência de todos vocês, tenha todos um bom dia. Hoje não tem boletim a ver, mas tem Avenues ao vivo com muitas informações à noite com Flávio Dias aqui no canal Atenção Vascaínos, sempre trazendo as melhores informações para vocês aqui no canal Atenção Vascaínos. Obrigado pela audiência de todos vocês, um abraço, grande sexta-feira, a gente volta a qualquer momento aqui no canal Atenção Vascaínos e lá no AV+. Tamo junto, valeu, um abraço, fui!